Gente, vamos começar Booster Pass. Acabou já. Já. Acabou. Acabou. Minuto de vida. Eu tô evitando lutar pro vídeo porque é mais legal. Não sei se vocês se incomodam se eu ficar lutando. Eu acho que é melhor como um Piersola, se você assistir na minha lista de reprodução, nas minhas listas, na minha lista, quer dizer, Piersola eu vi o jogo todinho, sem encontro, ficou legal. Aí eu tô evitando lutar, porque lutar sempre é uma coisa chata pra quem tá assistindo, eu acho. Exceto os chefões. É legal de ver chefões. Chefões eu acho legal de ver. Mas luta normal acho que não tem. Acho muito legal não. De mostrar isso meu público não. Até que eu passo da fase, volto pra ela e dou uma upada básica. Gente, obrigado por assistir. Deixe comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.